realmente foi a questão do atraso da saúde, do repasse dos recursos federais. O repasse foi feito segunda-feira, o pagamento já era para ser feito desde quarta-feira, e está na conta opaca. Opaca. O problema é que o Banco do Brasil aqui tem um documento da superintendência do Banco do Brasil. A prefeitura conseguiu agora uma ordem judicial com 5 novos pontos para o Banco do Brasil. Ele está só chegando agora no curso ao banco, mas ela garantiu que o problema não é nem da prefeitura, nem do Banco do Brasil, nem uma curva de gestão de balas presas, que é um documento da prefeitura, e a prefeitura não tinha como fornecer esse documento. Ele forneceu por ordem judicial, foi o 5 novos pontos do Estado. Através do advogado Diogo Marinho, que já está mandando o quarto para a agência daqui. Mas desde quarta-feira, esse pagamento era para o problema é esse, ela voltou ali. Então, nós temos que estar pensando qual é a finalização. Porque assim que o banco receber aqui, ele já joga nas contas da agência. Talvez daqui para meio dia já funcione lá também. Vamos ficar aguardando. Agora, funcionamento, qual é? Não sair hoje, segunda-feira, ninguém trabalha. Vim todo mundo para cá novamente. Tá ok?